Assim, eu era aeromoça até um ano atrás. Trabalhava voando, tal, ficava nos hotéis descansando e tinha muita vontade. Sempre gostei muito de comprar lingerie, viajava bastante, via muita coisa diferente e comecei a desenvolver na minha cabeça uma ideia de criar uma linha de lingerie com o meu nome. Que então eu criei um blog para desenvolver essa questão da lingerie, para mostrar as peças e tal. E o blog então acabou crescendo junto com a coleção de lingerie. E hoje eu trabalho com coleções personalizadas, exclusivas. Hoje eu trouxe aqui uma coleção Primavera-Verão já. As cores da estação que estão para chegar, né? Lançamento. E daqui 3 meses eu crio a coleção Alto-Verão e essa coleção já não aparece mais. Ou seja, é tudo exclusivo aqui. Isso. Quem pegar isso agora, depois, quando vier na próxima coleção, não tem. Só Não se tem. ela te pedir, você faz por encomenda, né? Isso, é. O que acontece? Eu lanço a coleção, são coleções exclusivas, personalizadas. As meninas compram, alguns lojistas compram também. Só que eu sempre tenho aquela cliente que ela gostou do sutiã, mas ela não quer usar aquele modelo de calcinha. Ela quer uma calcinha que valorize o corpo dela. Então eu sugiro que ela vá até o meu ateliê, eu atendo com horário marcado, e a gente desenvolve uma calcinha que Faz a seja avaliação, no mais caso. adequada para o corpo dessa cliente. Entendi. E me conta, a mulherada prefere aqueles conjuntinhos mais fofinhos ou uma coisa mais sexy? Depende muito da época, assim, do ano. A questão do Dia dos Namorados, eu Ah, fiz uma entendi. coleção bem sexy, até aquele primeiro conjunto é uma das peças do Dia dos Namorados, inclusive. Então, assim, é muito sazonal. Às vezes elas querem uma coisa mais ousada, outras vezes elas querem alguma coisa mais sexy, porém confortável, que é o caso dessa peça, desse cropped, porque ele serve, é uma peça para dormir. A calcinha lateral é larga, bem confortável. Ah, essa eu não vi. Ao mesmo tempo, ela pode usar esse cropped com uma camisa, ela pode usar por Um baixo do look, blazerzinho, né? isso. E pode também aproveitar para dormir com essa mesma peça. Então, uma peça bem versátil. Vanessa, agora eu Oi. quero que você me conte como surgiu a parceria de vocês duas. Então, a gente descobriu que a gente poderia unir as duas coisas, né? O ensaio no arte com a Carolina Figueiredo. Quando a gente identificou a necessidade realmente das mulheres encontrarem peças que se adequem a cada corpo, né? Então, o ensaio no arte, por si só, ele já é um trabalho que também busca valorizar a beleza feminina. A gente não procura valorizar a estética, a gente procura valorizar o que a mulher tem de melhor. Foi quando a gente identificou. A Carolina trabalha com peças exclusivas, trabalha com peças personalizadas, o que as minhas clientes também procuram. Para cada mulher, para cada diva, como eu costumo chamar, né, divas no arte, a gente procura fazer um ensaio exclusivo e personalizado, de acordo realmente com o que ela está querendo e com o que ela quer mostrar, às vezes, para o seu marido, para o seu noivo, quando ela faz o ensaio para presentear, né? Isso eleva muito a autoestima da mulher, né? Porque é como se ela fosse a estrela daquela coleção. Ela tá Justamente. com um conjunto que só ela tem Isso. e ela tá fazendo um ensaio para mostrar aquilo. Então ela deve sentir o máximo. Realmente É. uma diva, né? Como você Exatamente. falou. Ela já fica muito mais valorizada e ela vai se sentir especial, porque ela vai estar, além de Com estar fazendo um certeza. ensaio fotográfico, quando a gente passa o dia dedicando maquiagem, produção, o local, a gente procura um ambiente onde ela se sinta à vontade e justamente trabalhar com uma peça onde somente ela vai ter. Isso também deve ser uma coisa muito procurada na época dos namorados, né? Dia dos namorados para presentear com uma foto, né? Alguma coisa assim. Bastante. Inclusive, os namorados me procuraram esse Dia dos Namorados Ó! para comprar lingerie para sua namorada. Então foi muito bacana esse, né, esse entrosamento com os meninos. Eles mandavam. Eu tenho um canal no WhatsApp onde eu faço as vendas. E eles me mandavam WhatsApp com a foto da namorada. E você E eu elaborava tudo. elaborava a peça, providenciava uma caixinha bem especial e mandava de presente para ela. Ah, muito bacana. Aí já não fica só a mulher que tem que ir atrás, né? Já fica Sim. ali, que é pros namorados querem presentear, né? Porque agora aqui em João Pessoa tem a Carolina com peças exclusivas, que cada mulher, só ela vai ter essa peça, do jeito como ela sempre quis, nas cores, na renda, tudo vai ser ela que vai escolher. Para lingerie. Existe sim. Eu tento acompanhar a tendência da moda com a lingerie.
como as cores, os tecidos, a combinação de cores. Por exemplo, essa calcinha em tule, tá? Essa calcinha em tule tá muito em alta porque ela é uma peça muito confortável, ela é uma peça que ela não amassa, não marca no corpo da mulher. É ideal para quem tá viajando, como eu, trago só calcinhas assim, porque a gente lava no dia seguinte, já tá bem sequinha, já pronta para usar. E não ocupa muito espaço, né? Que ela é bem molinha. Justamente, não ocupa espaço. Então, assim, eu tento acompanhar a coleção de acordo com a tendência da estação. Calcinhas assim, primavera, verão, que são looks mais levinhos, mais claros. Então, a gente tenta usar tecidos, né, que combinam com a tendência da estação. A combinação de cores também, o turquesa com pink, esse contraste. O azul marinho com pink também é uma tendência do verão, primavera, verão. Aquele coral também. É uma tendência. Agora, já o animal print é uma peça que eu tenho o ano todo. Claro, com variações de estampas, variações de renda, de cores, mas é uma peça que é o ano todo. Sempre tem. Animal print. Tanto que nessa coleção eu tenho esse mais ousado, mais sexy, e tenho esse que já é uma, já é bem mais fofo. Uma linha mais fofa, é. Tem muita mulher que tem muito seio, pouco seio. Então, você também tem outros modelos. Isso. Com enchimento, tenho. Sem enchimento, que valorize cada tipo de seio da mulher. Tenho sim. Hoje, no caso, eu tenho aqui os com bojo. Alguns têm bolha, outros não. Aqui nessas peças que eu trouxe. Mas eu tenho esses mesmos modelos sem bojo. Ela pode me pedir, eu quero esse modelo, o nude com preto, mas eu quero ele sem o aro. Eu quero ele liso, eu faço. Personalizado. É bem melhor, porque geralmente você vai numa loja, você gosta da parte de cima e não gosta da parte de baixo, então você já não compra. Ou aquela cliente também que ela é G em cima e P embaixo, ou P em cima e M embaixo, eu tenho bastante clientes assim também. Então elas escolhem dentro da coleção, Carol, eu gostei desse conjunto. Aí eu já olho na ficha dela e já sei que ela é um G com um P. Então já providencio aquela peça e ela fica super satisfeita porque ela tem uma lingerie exclusiva e na numeração dela. Né? Isso é muito importante. Porque como a gente estava falando sobre a questão de autoestima, essa questão das fotos, inclusive, se a gente colocar uma lingerie que aperte um pouquinho, que marque um pouquinho um quadril, já não vai valorizar o corpo da mulher. Vai ficar desconfortável. Justamente. Então ela tem que estar muito bem confortável, se sentindo realmente uma diva. Né? Isso é importante. Por mais que a gente trabalhe com Photoshop, com os ajustes que a gente faz nas fotos, mas é como ela disse, ela precisa se sentir à vontade durante o ensaio. Sim. Então, as peças que ela vai utilizar nas fotos vai interferir totalmente na reação dela, em como ela vai se comportar durante as fotos. Então, eu já vou ser uma ponte da Carolina aqui, para que as clientes elas já tenham essa opção antes mesmo de fazer o ensaio. Ela vai ter a oportunidade de escolher a coleção, a gente adapta a coleção caso ela... algum desses modelos, ela queira alguma adaptação, a gente faz essa adaptação, manda para João Pessoa, ela fotografa com a Vanessa e ela tem um ensaio maravilhoso. Ótimo, eu adorei a ideia, é um projeto super bacana e é inovador. Sim. Eu, pelo menos, nunca vi isso aqui em João Pessoa, vai ser uma novidade para todo mundo, a mulherada vai adorar e com certeza vão correr atrás de vocês para fazer esses ensaios e comprar muita lingerie linda que tem aqui em cima. Gente, eu adorei conversar com vocês. Muito obrigada. Obrigada. Tá? Então, mulherada, gostaram da novidade? Pois é, as meninas estão à disposição de vocês. Corram para escolher o conjunto, fazer logo esse ensaio e ficar... e ser uma diva, né? Como elas falaram. Nós estamos encerrando aqui o Falando em Moda. E, em breve, tô aqui. Tchau.